Salve! Salve, rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e, manos, acabei de terminar uma live aqui de 15 horas. Tô morto, olha minha cara, mas eu não gravei nenhum vídeo de CS, tem que ter vídeo de CS hoje pra vocês aqui no canal. Então, estou eu aqui hoje no CSGO.net com 1.158 dólares. E como vocês já sabem, se você quiser depositar aqui no CSGO.net, não se esqueça, utilize o cupom LUCRO, LUCRO, L-U-C-R-O, e você ganha 40% de bônus no seu depósito, é o cupom do mês de agosto. Além disso, você usando o cupom LUCRO, você participa do sorteio mensal de 10 baionetas Doppler nesse mês de agosto, que equivalem a 28 mil reais. Para você participar, é só usar o cupom LUCRO aqui no csgo.net e preencher o formulário. Guys, hoje o que a gente vai fazer? Eu tô com 1.158 dólares. Eu vou chegar aqui nessa caixa de faca e vou meter-lhe o louco. Que malucão. Aí, legal, porra. Quanto? 413. A gente pagou 429. Tá ok. Dá até vontade de mais uma. Tá ok, ela se pagou pelo menos. Agora vai vir uma butterfly, ó. Tá, menos mal. Será que essa flip vira uma baioneta Doppler? Pra justamente colocar no sorteio pra vocês. Uma baioneta Doppler? 20%. Será? Parou. Não virou. Não virou. Com 15% agora. Parou. 28% de malucão. Vapo. Aí. Haja coração, guys. Eu tô moído de sono, mas o profit veio, caraca. A baioneta não tá disponível pra pegar. Não tem importância. Logo que nós iremos pegá-la de qualquer forma mais tarde. Agora, essa carambitezinha aqui, o que que ela vira? Será que essa carambite ali vira uma carambite Case Hardened com 40% de chance? Maluque. Tá lá, porra! Já vamos pegar aqui. Porra, ela também não tá disponível, não tem importância, não. Mas vai pegar esse esqueleto de 600 dólares. E essa daqui eu vou manter, porque essa faca eu realmente preciso dela pra fazer o sorteio pra vocês. Então essa daqui eu vou manter até conseguir pegar. E essa daqui eu vou pegar pra mim mesmo, pro Saurinho usar. Nada mais justo, né? Mano, sobrou 56 dólares. Será que esses 56 dólares vira uma faquinha de uns 150 pra sorteio? Será que vem três em sequência? Não veio. Tentei pra vocês. Mano, mas tá lindo, a gente conseguiu uma esqueleto, um Crimson Web, que é bem foda, tá? Agora é só esperar ela chegar aqui e vá, porque eu vou mostrar pra vocês ela lá dentro del juego. Aí, guys, infelizmente, essa faquinha não tá mais disponível. O que eu vou fazer? Eu vou trocar ela por uma esqueleto, que é a mesma faca, só que Case Hardened. Vamos ver se existe um mundo dessa faquinha. Vim com uma quantidade razoável de azul, pelo menos. Essa é a meta. E chegou a faquinha. Pouco usada, minimal wear. Mano, eu tô muito cansado, guys. Mas eu tô muito feliz de a gente ter conseguido sacar essa faca. Agora a nossa próxima meta é sacar essa baioneta. Que já tá no esquema aqui, né? Ela vale 3.700 reais. Veio com float 0.08. Muito bom o float. Falar pra vocês que é uma faquinha top. Não é, mas é uma faquinha bonita, tá? É uma faquinha bonita. Tá. Aí, clã, se liga como que tá a faquinha. Não vou falar pra vocês que ela tá perfeita, mas olha só. Quero que vocês deixem aqui nos comentários uma nota pra essa faquinha. E, mano, só lembrando pra vocês também, ó, e é girando essa faquinha que eu vou falar isso. Toda a felicidade do meu coração. Graças a Deus eu tô conseguindo realizar uma vontade minha muito imensa, que é ajudar vocês. Todas as lives na Twitch eu tô sorteando 1.000 reais no Pix. Mais conteúdo de CS, conteúdo de cassininho. Então, se você gosta do Saulão, vem pra Twitch. twitch.tv/saulo. Vem que vem que vem. Então, guys, é isso. É nela que eu passei hoje 15 horas do meu dia. Tô morto de cansaço, mas extremamente realizado. Gostaria de agradecer vocês por terem assistido até o final. Obrigado demais. Se eu puder deixar o seu like aí, tamo junto. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, né? Más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami. Más simétrica que un origami. Eres perfecta mujer.